やどやど。やまんば。おい、発砲。ガキ。ポポ。チャチャチャ。Amiguinhos, de volta à Mansão Obscura em Luigi Mansion 2 HD. Agora que as engrenagens estão arranjadas, vamos lá ver se elas funcionam. Uou! Havia aqui umas estátuas que desapareceram e esta porcaria está cada vez mais assustadora. Como é que um jogo dos irmãos dos Super Marios consegue ser tipo, este é só do Luigi até. Consegue ser assustador, meu. É porque acontece coisas que tu não estás à espera, meu. São jumpscares. Eu acho que no fim vou fazer um apanhado de jumpscares todos que podes encontrar aqui. Oh, oh, oh! Vai-te embora, morcego. No último episódio recuperámos as engrenagens, não conseguimos pôr a máquina a trabalhar porque as engrenagens estavam estragadas. Entretanto o doutor arranjou-as e agora já vai funcionar. Vamos abrir a ala norte da mansão. I did it! Eu consegui! Utiliza a manivela no salão. Investiga a biblioteca. Tem vida outra vez? Não. Primeira vez que usei ali tinha vida. Que merda!
Anda cá! Mexe. O gajo estava-se a preparar para mudar nas fuças. Ok, vamos embora. Sala de jantar. Tenho de falar com o doutor que ele tem... Está cheio de problemas de ratos aqui em casa, meu. Está cheio de ratos. O problema dele não é só fantasmas, é ratos também. Está aqui uma cena para puxar. Vou entrar ali. Pode dar bosta. Ok. Vamos pôr ali no forno, não? Caraças! Toma. O fantasma tinha um escudo. Estava-se a proteger da luz. Esta porta aqui é uma porta que está fechada. Um osso. Eu não sei para que é que servem os ossos, mas está bem. Ah.
Ok, mais uma joia. Ok, porta aqui. Será que isto vai dar à biblioteca? Vai. Uou! Anda cá. Anda cá, que eu não te faço mal. O que é que o professor quer agora? Oh. Hello. Estás bem, Luigi? Deixaste-me preocupado por uns instantes, rapaz. Aqueles fantasmas cabeçudos sabem dar luta. A forma como ativaram os livros fez-me lembrar os meus professores da universidade. Enfim, vou trazer-te de volta para poder estudar esses péssimos magníficos. Tchau. I did it! Missão concluída, amiguinhos! Nós conseguimos! Super mega like, subscreve, ativa o sininho das notificações, o silêncio, por favor, já era. Não, já é, porque agora está tudo em silêncio. Adeus e até à próxima! Fui!